Este é um agradecimento. A Deus. Um agradecimento ao Pai, ao Criador. Aquele que tudo sabe. Aquele que é onipotente, onisciente e onipresente. Aquele que é quântico para o universo. Aquele que conhece todas as almas de seus filhos e que deu a cada um deles o necessário para viverem e cumprirem suas missões. A esse Pai misericordioso, glorioso, sábio, onisciente, que conhece as necessidades fisiológicas, psicológicas, emocionais de cada filho. A esse Pai, a este grande semeador, que em seu sonho primordial tornar a terra um grande jardim de cultivadores de seus jardins, de semeadores, de separadores de joio e de trigo. A esse Pai eu agradeço. A esse Pai que é o Pai de todos nós. Qual nós dizemos Pai Nosso, o Pai Nosso das alturas celestiais, de angelical nome sagrado, de pureza esplendorosa, santificado seja sempre teu nome, na boca dos teus filhos, em prol da humanidade. Que tua herança seja lançada em solo fértil, para que possamos colhê-la e também agradecê-lo e adorá-lo. Santificado seja o teu nome nas alturas celestiais. E santificado também seja teu nome nas palavras dos teus filhos. Que elas possam ser semeadas e colhidas nos jardins das nossas almas. Que elas sejam vistas como curativas, abençoadas e acolhedoras. E que possamos ser merecedores de poder colhê-las e poder oferecê-las a Ti. Ó Pai misericordioso, e poder beber da tua fonte sagrada, e poder assim honrá-lo e agradecê-lo para todo sempre.